O acordo é uma maneira de resolver conflitos nas relações de trabalho. É uma ferramenta usada quando se tem processo e até mesmo sem ação judicial. Mas será que todo acordo entre empresa e trabalhador precisa da justiça, hein? Vamos descobrir juntos? Acordo é uma forma de resolver um conflito com uma solução encontrada pelas próprias partes do conflito. Numa relação de trabalho, a solução é dada por empresa e trabalhador juntos. A conciliação é uma importante saída para resolver conflitos e até processos judiciais mais rapidamente e de modo que seja bom para empregado e empregador. Mas será que precisa da justiça para haver acordo entre empresa e trabalhador? A resposta é depende, e depende da situação em que o acordo é feito. Mas, em qualquer tipo de conciliação entre empregado e empregador, é importante a participação da justiça para que o problema seja resolvido realmente e para que as questões não virem uma ação judicial. Vamos agora falar das situações. O acordo pode ser feito quando existe um processo e quando não existe um processo. Quando já existe o processo e as partes resolvem fazer o acordo, é fundamental a participação da justiça. Isso porque, quando há uma ação e as partes entram em acordo sem comunicar à justiça, o processo vai continuar correndo como se não houvesse conciliação e há o risco de uma das partes ser condenada mesmo após o acordo. A conciliação durante o processo é chamada de acordo judicial. Ela pode ser feita em qualquer momento da ação. O empregado ou o empregador apresenta uma proposta à justiça e a outra parte a avalia. Se ela concordar, o juiz analisa o caso. Estando tudo certo, o acordo é homologado e o processo é resolvido. Quando não existe processo correndo na justiça e as partes querem fazer um acordo, a participação da justiça é importante, mas não é obrigatória. Quando a justiça reconhece esses acordos, isso garante que o caso não vire um processo no futuro. Mesmo que uma das partes procure a justiça para entrar com uma ação, o acordo feito antes na justiça garante que este processo não vá para frente, porque o caso já foi resolvido. Não há risco de uma das partes pagar duas vezes pelas mesmas questões. As partes podem procurar a justiça com a proposta de acordo pronta, patrão e empregado conversam antes de procurar o judiciário, cada um com seu advogado. Neste caso, se estiver tudo certo, a justiça analisa os termos e homologa ou não o acordo. Nada impede que as partes façam acordo sem submeter ao judiciário, porém, poderá haver questionamento futuro com uma ação judicial. Ou seja, é sempre importante procurar a Justiça do Trabalho para um acordo entre empresa e empregado.